Gonçalo. Segue vencendo o Altos por 2-1. Aqui 2-1 pro Bahia de virada sobre o Ceará. O Vozão ainda tenta, ainda chega. Pela direita, levantamento fechado pra área. Bola desviada! Marcos Felipe fez milagre! Milagre do goleiro do Bahia numa defesa monumental! Que coisa monumental! Que defesa fez o Marcos Felipe!